estamos aqui para mais uma dica, mantendo aquele mesmo tema que a gente está fazendo, que é o Belle Femme. Fizemos o primeiro ensaio naquele horto, o segundo ensaio fizemos lá naquela parte tipo floresta, que ventou pra caramba, e o terceiro nós vamos fazer agora dentro de casa, isso mesmo. Eu estou mostrando para vocês três etapas para vocês poderem usar melhor essa fotografia. Hoje, como nós estamos num lugar um pouco mais reduzido, eu vou estar usando uma 50mm e não a 85 como eu sempre uso. E como está todo mundo me perguntando, nós vamos usar LED hoje. Mas vocês estão vendo aqui pelo ambiente que está bem clarinho. Então eu vou usar a cortina para atenuar a luz, para a gente poder fazer essa fotografia. E nós vamos estar usando então a câmera, tá? A 50mm e aquela mesma proposta, vamos usar a abertura máxima da lente. Eu estou usando a minha lente que é 1.4, mas você pode usar a sua lente 1.8, 1.2, 2.8, mas aproveitando sempre a abertura máxima. Ah, Mauro, dá para fazer essa foto com a lente do kit, a 18-55? Dá para fazer, mas não vai ter a mesma textura da fotografia, vou falar assim para vocês. Porque uma lente que tem uma abertura menor, ela não vai dar o mesmo efeito num ambiente pequeno. Por isso que eu aconselho vocês a usarem pelo menos a 50mm. Lembrando que 50mm é numa câmera full frame. Se você tem uma câmera que é cropada ou uma câmera PSC, você deve usar a lente 35mm. Legal? Porque a 50mm na câmera cropada ou a PSC, ela vira 75mm ou 80mm, dependendo da marca da câmera. Tá legal? Então lembre-se sempre disso. Então, para você conseguir uma melhor foto, se for cropada, 35mm. Se for full frame, 50mm. Legal? Galera, a gente vai estar usando a luz da janela que vem do quarto dela aqui. Tem cortina, depois eu vou mostrar para vocês. Eu vou controlar totalmente a iluminação. Mas além dessa luz, eu vou estar usando um LED aqui atrás, tá? Por que que eu vou estar usando esse LED? Esse LED vai ser para fazer aquela luz de contorno de cabelo que a gente estava usando no sol, tá? Então eu vou estar usando a luz frontal, vai ser a própria luz de janela. E a outra luz de recorte, vou estar usando esse LED. Foi aquilo que eu falei para vocês. Quem não tem flash ou quem não tem domínio no flash, o LED é uma boa ferramenta também. A gente está trabalhando no ambiente interno, mesmo estando bem clarinho, eu vou estar usando aqui hoje ISO 200. Por quê? Porque eu quero trabalhar com a velocidade um pouquinho mais alta. Eu não quero trabalhar com 30 de velocidade, 50. Eu quero uma velocidade mais alta. E a fotometria, vocês estão tendo muita dúvida, como é que eu faço a fotometria? Fotometria eu vou fazer na minha modelo, essa é a Ana Fonseca, eu não apresentei, aqui a Ana. A fotometria eu faço sempre na minha modelo, para esse estilo de fotografia. Porque o que que acontece? O fundo geralmente vai ficar um pouquinho mais estourado. Vocês estão vendo que ali no canto eu já coloquei o meu LED, que é para fazer a luz do cabelo dela, tá certo? E aqui atrás de mim está a janela com a cortina que eu falei, ó. Que aqui eu posso controlar a luz de acordo com o que eu precisar, ó. Então eu fechei um pouquinho mais a cortina para eu ter uma luz certinha ali nela, ó. Eu tenho só a luz aqui no meio. Outra coisa importante, lembrar que você não pode estar tampando a luz. Na hora que você for fotografar, você não pode tampar a luz, senão você vai alterar a tua fotografia. Então, olha, fazendo a fotometria aqui, eu encontrei aqui, ó, 60 1.4 ISO 200, ok? Não tem radinho, não tem nada, porque nós estamos usando só a luz natural, né? Que é uma luz contínua, e o LED. Vamos fazer o nosso primeiro clique. Lembrando sempre, colocar o ponto de foco no rosto da modelo, tá? Então, olha, vamos fazer o primeiro clique pra gente ver como vai ficar. Para depois eu dirigir a modelo. Olha, pessoal, luz está perfeita, tá? É só a gente começar a fotografar. Ok, leva as mãozinhas lá no pescoço. As mãozinhas assim no pescoço, os olhinhos mais fechados. Fecha os olhos, fecha os olhos, fecha os olhos. Agora, mantém o olhar assim, ó.
Você põe um sorriso no rosto. Ah, linda essa foto, perfeita. Só o colo. Ah, pra mim, deixa eu ver. O rosto levezinho. Deixa o cabelo de lá mais caindo. Ótimo. Deixa eu ver. Isso, abaixa o rosto levezinho. Ótimo. Rosto mais aqui. Olha a cabeça. Assim. Rosto. Acho o queixo levezinho. Mais levezinho a cabeça. Mais o queixo. Mais. Isso. O olhar aqui. Ótimo. Vou aumentar um pouquinho mais a potência da luz aqui, pessoal. Só pra eu ter um pouquinho mais de luz, mais brilho no cabelo dela. Porque o cabelo dela é mais escuro. Tá? O que, que nós vamos aproveitar? Vamos aproveitar aquela textura no guarda-roupa dela ali também. Ana, chega um bumbum pra lá. Você vai fazer isso aqui, assim, ó. A mão aqui e jogar pro meu lado. Deixa eu ver. Isso, assim. Olha, o rosto. Lindo, foi muito menos um pouquinho o rosto. Aí, perfeito. Baixinho assim, ó. Olhar mais baixo. Lindo assim, ó. Solta a boca. Lindo. Faz com um sorriso essa. Lindo assim. Vem trazendo o rosto pra mim. Ok, perfeita. Vem, traz mais o rosto assim. Aí, segurou. Pessoal, às vezes vocês estão olhando no vídeo, no espelho, o reflexo do resto que tem aqui no quarto. Ah, amor, mas vai aparecer? Não. Nós estamos usando uma abertura muito grande. Lembra disso. Então, o que está acontecendo aí? Tudo está ficando fora da minha, do meu campo de visão. Ou seja, a profundidade de campo está mínima. Mínima mesmo. Tá legal? Abre um pouquinho só mais esse ombro. Pessoal, ó, nós mudamos o cenário, né? Esqueci de falar para vocês. Estávamos fazendo aqui, é um tipo de luz. Ela vem aqui próximo à janela, é outra luz. Então, nós vamos ter que fazer fotometria de novo. Isso aí. Então, vamos lá. Ó, fiz a fotometria. Eu preciso que seu rosto apareça só um pouquinho mais. Apoia a mão mais aqui, ó. E traz um pouquinho mais assim. Deixa eu ver. Isso. Estava escondendo o rosto. Tá bem iluminado. Aí. Deixa eu ver. Aqui. Acho que o rosto de levezinho assim. Aí. Ótimo. Isso. Perfeita. Aproveitando aqui, ó, o voal da cortina dela. Sem quebrar nada. E tô colocando aqui, ó, tipo uma moldura. Então, ó, você aproveita para fazer um detalhe na sua fotografia. Como a gente está usando a abertura muito grande, o que, que acontece? Isso fica desfocado e dá uma névoa muito bonita na foto. Relaxa a boca. Sempre mais relaxadinha. Traz o rosto mais um pouquinho, foi muito menos. Aí, assim. Acordou. Ótimo, linda a foto, perfeita. Deixa eu tirar um reflexo aqui. Pessoal, tô aproveitando. A luz está vindo de fora, às vezes vocês estão vendo no vídeo, tem um poste ali fora, tem mais alguma coisa, depois eu conto para vocês que tem ali de fora. Vocês não vão acreditar o que você vê dessa janela, mas é muito... Pessoal, olha que legal. A gente tem que aproveitar tudo que a gente tem. Eu tenho um espelho aqui na porta, eu vi que se eu colocar ela aqui, ó, tem um reflexo dela, tem a textura da madeira, então você tem que aproveitar isso tudo. Coloquei o meu LED ali, ó, para iluminar mais a parte posterior, tá? E na frente nós ainda estamos usando aquela nossa luz de janela, tá legal? Duas coisas, aproveite o máximo a sua cliente, o que ela gosta. Eu sei o que ela gosta, é dos olhos dela. Então você explora muito isso. Apesar da gente estar fazendo fotos aberta, eu estou explorando bastante essa região dos olhos dela, porque eu sei que ela gosta. Então identifique com o seu cliente o que mais ela gosta no corpo dela, o que ela mais gosta de fazer e trabalhe em cima disso. Você vai ter 90% de chance de sucesso. Os 10% é só quebrar um pouquinho a cabeça que você descobre o resto. Ó, galera, fiz a fotometria, tá? Coloquei minha luz de preenchimento do lado de cá para lá, porque eu não quero que fique muito estourado. Vou aproveitar o cantinho dela aqui. Em cima do cantinho dela, vou estar usando
detalhes para fazer moldura na fotografia. Então vamos lá. Fazer o primeiro clique. Lembrando sempre, foco nos olhos dela. Foco nos olhos dela. Eu tenho que focar para poder ter a melhor nitidez, tá? Não tenham preguiça, joelha no chão, senta no chão. A vida do fotógrafo é assim, não é um mar de rosas. Mas é divertida. Olha lá, traz o rostinho. Isso, assim. Muito. Ó, os olhos ficam um pouquinho torto. Só um pouquinho aqui, assim. Perfeito, lindo, assim. Ótimo. Tudo me serve para pôr efeito na fotografia. Lápis, caneta, tudo colorido. Olha que legal, ó. O que nós vamos fazer? Olha, traz o rostinho. Perfeito. Ótimo, ótimo, lindo isso aí. Ótimo. Pessoal, vocês vão ver na fotografia, não parece nada que é lápis, que é caneta. Às vezes vocês ficam tão preocupados em olhar as coisas, falar, ah, tem que tirar isso, tem que tirar aquilo. Não é. Procurem fazer a tua fotografia da forma correta e vocês vão ver que tudo vira uma moldura para a fotografia. Leva as duas mãozinhas lá no rosto pra mim. Assim, linda. Olha, essa aí ficou maravilhosa. Perfeita, perfeita. Usando ainda a luz da janela, entrando na janela, batendo a parede, voltando. Tô tendo a luz no cabelo dela e aqui na frente eu coloquei o LED para fazer o preenchimento. Quem tem dificuldade de usar flash, o LED é uma boa ferramenta. Porque você já tá vendo o que está acontecendo. Eu não aconselho fazer tudo com LED, não. Eu prefiro a luz do flash, porque a luz do flash é uma luz mais uniforme. É uma luz que dá uma precisão e a nitidez bem maior, tá? Mas o LED faz um bom efeito também. Aí, ótima. Usa elementos de tudo que ela tem para você fazer a sua melhor fotografia. Olha, eu vou mudar um pouquinho o ângulo da fotografia. Quero que você se mantenha assim. Traz o rostinho mais aqui assim, né? Baixa o queixo um pouquinho. Nossa. Aí, linda foto. Perfeita. Alonga as costas bem bonita. Vem trazendo o rosto. Vem trazendo mais pra mim. Isso aí, galera. Gostaram? Viram que legal? Então, qual é a sua dificuldade? Você não pode achar que tudo está difícil, que a casa é pequena, que não tem luz, não tem... Gente, vocês têm que criar e trabalhar com o que vocês têm. Vocês não podem desistir de forma fácil, não. Nunca se entregue. O trabalho é sempre interessante. Eu não conhecia aqui essa parte. A Ana Fonseca já fez um curso de fotografia comigo uma vez. E eu não conhecia aqui o quarto dela, não conhecia o fundo da casa. E é legal você participar, ter esses desafios. É muito bacana. E como eu falei para vocês, estamos fazendo aí esse vídeo com o LED, usando o LED, para vocês verem melhor. Se gostaram, deixa o joinha aí pra gente, tá legal? Se não gostou, pode pôr o dedinho pra baixo, mas fala por que não gostou, pra gente poder melhorar cada vez mais o canal. Eu quero ajudar muito vocês, tá legal? Um abraço e até semana que vem.